Mostrei pra vocês, né, no videozinho de comprinhas, que eu comprei essa fruteira, né? Então, eu vou passar as minhas frutas pra cá agora, tá bom? Nessa nova fruteira aqui. Jeans, a shirt or two. We didn't pack us if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. Fala, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou gravar um vídeo hoje que vocês amam, que é dona de casa em ação, limpando a casa da gente, né? Limpando a nossa casinha pra inspirar vocês aí do outro lado. Nada melhor que a gente cuidar da nossa casa, né? Uma dona, uma verdadeira dona de casa em ação aí pra vocês, tá bom? É, como vocês viram, eu já limpei a minha cozinha, já limpei tudo a pia, aguei até as minhas plantinhas, troquei a minha fruteira, né, que vocês viram que eu comprei uma fruteirinha nova aí, e eu tô amando a minha fruteira, gente, como eu já mostrei pra vocês, e agora eu vou lavar o banheiro, vou passar um paninho no chão, dar uma organizadinha aqui na casa, e vou trocar o forro de cama também na minha cama, só que eu já coloquei o forro de cama pra lavar. Tá bom? Então vou fazer essas coisas como uma dona de casa faz mesmo no dia a dia. Aconteceu uns trem aqui, gente, tive que parar de gravar. É, então, hoje tá um dia muito chuvoso aqui em casa. Tá chovendo bastante até, graças a Deus, porque tava precisando, né? E eu não sei se eu vou lavar lá fora, tá bom? Mas eu acho que aqui no fundo eu vou jogar uma água, porque eu não gosto
de fundo com sujeira, sabe? Com terra. Por isso eu quero colocar a porta de vidro logo aqui no fundo. Se Deus quiser, ano que vem eu vou colocar. Hoje, em parceria com a Karine Oliveira, essa pessoa muito incrível que eu já fiz, né, collab com ela aqui no canal. E vocês gostaram bastante. Ela vai gravar também a rotina dela de dona de casa, cuidando do lar dela. Dona de casa mesmo em ação. Da mesma forma que eu gravar aqui, ela vai gravar lá na casinha dela. E é isso, tá, gente? Agora já é tarde, já é 3 horas da tarde. Eu já comecei a limpar minha casa bem tarde. E a gente demora muito aqui nessa cozinha, né? Misericórdia. Então, deixa, né? Para de falação e bora lá terminar as coisas. Depois que vocês acabarem de assistir meu vídeo, corre lá no canalzinho dela. Vou deixar aqui embaixo o Instagram, o canalzinho dela também aqui embaixo, pra vocês irem lá conhecer, tá bom? E é isso. Agora eu vou fazer o quê? Vou limpar o meu quarto e vou já colocar um forro de cama limpinho. E aí já vem organizando a sala e limpando a cozinha. Porque o restante já tá tudo limpo, né? Já tirei pó, já limpei a cozinha. Limpando a cozinha já é um bom adianto. Então, para de falação e bora pro vídeo. Gente, parei aqui, eu tava vindo arrumar meu quarto e o pessoal do espelho, pra quem não sabe, gente, eu mandei sim fazer o espelho aqui do meu quarto. Lembra que eu falei pra vocês que eu queria tirar os quadrinhos? Até falei nos stories, então quem não me segue no Instagram, vou deixar passando aqui. Eu falei que eu tava vendendo porque eu queria fazer o espelho ali no corredor. Então, gente, eu contratei uma pessoa pra poder fazer o espelho. E ele falou pra mim que ia montar só semana que vem. E eu eles acabaram de me ligar falando que tá vindo aqui montar. Então, assim, eu tô super emocionada e muito contente, porque, nossa, eu tava muito querendo esse espelho, gente. Eu tava orando a Deus pro quanto mais rápido possível viesse esse espelho, seria melhor pra mim. Ai, eu tô muito feliz. Então, assim que eles chegarem, eu gravo pra vocês, eu mostro pra vocês tudo certinho, tá bom? E é isso, gente. E o que eu ia falar pra vocês? Acho que era só, tá bom? Então, depois eu mostro pra vocês. De gravar, né, vocês? Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Quebra, birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy, but nunca mais sai, né? Só quebrando. We must merely make a start. Gente, o pessoal já veio, né, fazer a instalação do espelho. Deixa eu acender as luzes aqui do espelho ali. E eu vou limpar o quarto primeiro, depois eu mostro pra vocês como que ficou, tá bom? Mas ficou perfeito. Juro por Deus, gente, ficou tão lindo, tão lindo. Vocês não fazem ideia. Tô aqui dobrando as coisas. Vou colocar o forro de cano, passar um paninho nas coisas, passar um paninho no espelho, tá? O meu banheiro eu já lavei, tá? Eu mostrei só uns takezinhos, vou mostrar uns takezinhos pra vocês. Mas o banheiro eu já tinha lavado, tá bom? E agora eu vou passar um pano aqui, um paninho na sala, um paninho na cozinha. E eu acho que vou jogar uma aguinha lá no fundo, mas eu mostro tudo pra vocês, tá? The birds have just begun. We will always take a step. Savannah, let's all
Não gravou eu aspirando. Então, mas eu vou mostrar pra vocês que eu tô com o aspirador aqui. Ó, o aspirador aqui, ó. Quando eu fui ver, não tava gravando. Ai, que ódio. Savannah. We'll never be in love, Savannah. When the lights are out, my heart is yours. Quarto arrumado, ó, tudo arrumadinho, troquei o forro de cama, então tá tudo limpinho, limpei o chão, coloquei um tapetinho limpo, e aqui os espelhos também eu limpei tudo, ó, limpei tudo, e temos espelho novo, gente, ó, olha lá, coloquei espelho novo, graças a Deus, olha que lindo que ficou, eu achei que ficou muito, muito, muito clean. Porque, gente, sério, aqueles quadrinhos e a planta ali, sei lá, não tava gostando muito, sabe? Então, achei que ficou muito clean, de verdade mesmo. Eu amei esse espelho, ó. Parece que deu mais amplitude ainda pro meu quarto. E deixa eu mostrar o banheiro pra vocês. O banheiro tá limpinho também, que eu lavei ele tudo hoje. E eu coloquei a plantinha ali, ó, tá vendo? Coloquei a plantinha que tava ali no cantinho aqui. O banheirinho tá tudo limpo, né? Mas... ai, gente, sério, eu tô amando o espelho aqui do meu quarto, de verdade. Além daqueles defeitos, né, que estavam atrás aqui da parede, cobriu e agora eu posso fazer videozinho de look pra vocês. Eu posso, sei lá, bastante temas de vídeo, né? Então, achei muito, muito, muito bacana esse espelho aqui. E eu vou deixar aqui, gente, o contato, o Instagram e o contato do George. É ele que fez o espelho aqui pra mim, tá bom? Vou deixar o Instagram deles passando aqui na tela. E eu super indico o trabalho deles. Eles são de excelente qualidade. Ficou perfeito, perfeito, perfeito. Cada detalhe, cada acabamento ficou perfeito, gente. Eu super indico. Eu vou deixar tanto passando aqui na tela, como aqui embaixo também, no box de informações, tá bom? E aí, vocês gostaram? Me falam aí se vocês gostaram do espelho nessa parede toda aí. Agora tem que tomar cuidado pra não sentar a cara aqui, né, gente? Misericórdia. Mas tá bom, vamos agora dar uma limpadinha aqui na sala, mas tá tudo organizado, ó. Gente, fim de faxina, fim de limpeza de casa, né? A gente fica como? Acabada, exausta e morta. É 6 horas da tarde e acabei a
agora, gente, por incrível que pareça. Acabei agora aqui a limpezinha de casa, limpei a sala de jantar, né? A cozinha já tinha limpado antes, limpei meu quarto, organizei a sala, que a sala tava toda arrumadinha. E só passei um paninho aqui na porta, aqui fora, porque tá tudo limpinho, né? E só tem umas roupas pra me recolher, mas depois eu recolho. E eu vou mostrar pra vocês como que ficou agora, tá bom? Ó, aqui fora, só dei uma passada de pano e ali é só recolher aquelas roupas depois, tá? Mas, ó, gente, aqui tá tudo limpinho. Limpei a mesa, sala de jantar, né? Tá tudo limpinho. A cozinha também, aquela hora eu mostrei pra vocês que tava tudo limpo, ó. Eu passei um paninho no chão. Não troquei os tapetes porque tá limpinho também, né? Deixa eu mostrar lá dentro pra vocês verem. O banheiro tá limpo aqui também, o social. Aqui o estúdio também tá limpinho, ó. Organizadinho. A sala, né, que é meu aconchego agora. Ó. Tudo limpinho. Coloquei essas almofadinhas. Ó. Tudo arrumadinho. Oxi, a menina ainda tá jogando. Graças a Deus. E olha que perfeição, gente. Ai, muito linda. Gente, parece que essa jiboia tá derramando água. Ué? Será que essa jiboia sai água, gente? Sei lá. Mas, gente, vocês viram, né, no último vídeo, meu sofá novo? Ai, tô apaixonada, de verdade. Olha isso. E olha as perfeições, gente, dessas almofadinhas. Aí hoje eu quis pôr essas branquinhas. Como meu homezinho é branco. E lá fora eu não lavei, tá, gente? Que tá chovendo, ó. Como vocês podem ver. Então, ó. Ai, eu tô apaixonada na minha sala. De verdade, ó. E o meu quarto, né? Eu limpei o espelho, como mostrei pra vocês. O meu espelho novo também. O banheiro tá tudo limpinho. E o quarto também, ó. Graças ao meu bondoso Deus, bondoso Pai. Graças a Deus. Gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado de participar desse vídeo, que eu falo participar porque vocês participam comigo também, de fazer, né, de fazer parte do meu dia a dia, da minha história, da minha trajetória. Eu agradeço vocês demais por tudo que tá acontecendo e que vai acontecer na minha vida. Eu sou grato muito a vocês e a Deus, primeiramente a Deus, minha família, vocês, né? E agradecer a Karine também, que fez essa collab comigo novamente. Um beijo, Ká, no seu coração. Depois que vocês acabarem de assistir meu vídeo, corre lá no canal dela e comenta aí se vocês gostaram do meu espelho novo, tá bom? Então, mais uma conquista também, graças a Deus. O meu espelho e o tapete do meu sofá, a minha sala arrumada. Então, eu tô muito feliz, muito grata a Deus de verdade mesmo, tá? Antes de você sair desse vídeo, deixa seu likezão. Se inscreve no canal pra gente chegar a 40 mil inscritos até o final do ano, tá bom? Comenta, compartilha e coloca aqui embaixo ideias de vídeos. Um grande beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!